Gabriel. Paulão, agora vamos entrar numa luta aí, que eu tenho certeza que as pessoas vão se alterar. Agora vai despertar aquele lado passional, né? Que é sua luta com Charles Sonnen. Entendeu? O WEC, né? O VEC 31, em Las Vegas, Nevada, em 12 de dezembro de 2007, né? Defendendo o cinturão peso médio ali, né? O Charles Sonnen e Paulo Silva, cara. Charles Sonnen já, obviamente que, né, todo mundo já vê se, aí, tá aí, ó, né? Nessa 30 época ele já anos. estava falando mal de todo mundo do Brasil ou ainda não? Não me lembro bem na Não, ainda não. Ele não tinha ainda aquele jogo de marketing ainda, mas ele já era um cara que estava realmente se destacando, né? é, o tio é o cara que fazer essa observação aqui. O tio é o cara que ele também tem essa inteligência emocional de luta, devido a ter sido um atleta, né? E com certeza ele quis integrar o time olímpico, tentou, né? Mas é muito difícil, né, cara? Você, nos esportes olímpicos, você ocupar uma vaga no, numa Olimpíada, né? Mas ele foi um cara que treinou para isso, né? Tentou isso daí, né? Então, um cara que eu percebia nele muita inteligência emocional competindo, né? E um jogo muito chato, porque eu vinha do judô, né? O judô, você tem que fazer hoje o kumikata, né? A pegada, né, cara? Você precisa se ajeitar. E, em contrapartida, cara, o Danilo Wrestling, ele, né, já luta sem nada, né? Só com o bolão, com o macacão. E ele muito mais alto, né, cara? 1,86 e... Rapaz, eu falei, pô, começou a luta, ele já mais maior, né? Começou a me chamar para tentar me enganar. E difícil segurar os doboleques dele, viu, cara? O braço comprido, técnica correta, eu sentia que ele... Ele um dos adversários mais duros que eu já lutei. O Né? tio, Ele tinha uma. eu acho também que o Charles Sonnen também tem ele também frustra muito, né, as entradas de baiana que as pessoas dão nele, os double leg, e aí vai cansando os adversários nessas. Olha lá, ali ele tá fazendo a defesa ali, né? É, mas, cara, ele tinha um detalhezinho que ele dava uma quebrada no meu joelho, cara. Um detalhe que só na hora eu senti bastante, entendeu? Na hora, assim, a olho nu você não consegue ver, né? Mas parece até que ele entrou mal aí, né? Mas ele fazia um detalhe atrás do joelho ali, que ele dava uma quebrada de mão assim, cara, meio que quebrava a tua base, né? Ele dá um Ele... tapa, né? Ele dá um tapa. É, quando ele chegava atrás do joelho e fazia meio que uma quebrada de mão assim, e dobrava a tua perna, né, cara? Então você meio que acabava sentando, né? E o cara é muito malandro, cara, porque eu sempre caía com a guilhotina apertada e ele, meu irmão, agarrava na luva, né, aquele macaco velho, o juiz não via, ele metia a mão aqui e afrouxava, né, quando eu tentava a guilhotina. Nessa primeira luta eu já não tava, eu já tava passando por uns problemas de motivacionais, né, eu já tava. Japão, o Pride tinha acabado, enfim, eu. Honestamente, eu não, quando eu transitei para lutar na América, não sei se eu não gostei, não sei se. Não sei o que aconteceu, cara. Minha cabeça não estava legal, eu não estava treinando como tinha que treinar. Parece que a minha motivação, ela. Só que eu estava com um lastro competitivo ainda muito avançado, né? Então, eu pensei, pô, 5 rounds, 5 minutos, pô, cara. Ele vai cansar uma hora e eu vou pegar ele com vou pegar ele, né? Então, assim, no segundo round ali eu consegui encaixar um armlock e peguei ele, mas era uma luta que eu ia ficar ali, né, cara? Me protegendo e na esperança de até o quinto round ele errar, porque ele sempre errava assim, né? Ele sempre deixava o cotovelo sempre acima do meu da minha cintura, então, né? E entrava muito com os cotovelos, né, cara? Então, assim, eu falei, uma hora eu vou pegar. É só não deixar ele me machucar muito aqui, né? Não arrebentar meu nariz, não abrir o corte, que uma hora eu vou. Pelo jogo dele, né? E pela a respiração dele, ele já estava bem ofegante, fazendo muita força. E aí eu empurrei ele com o joelho de ladinho, assim, eu meio que dei empurrada, e ele me pressionou. Quando ele entrou, eu passei a perna. Foi o final do segundo round ali. Agora, o Paulão,
já que você comentou, foi aos 4h55 do segundo round, né? Ou seja, no último suspiro ali, né? No último Exatamente. suspiro. Tem mais uma foto aí, Sandro, que eu queria que você mostrasse aí, que é na sequência. O Paulão, que inclusive ele não bateu, né? Ele gritou. É, não deu tempo, né? Foi Ele realmente gritou. Olha lá, foi que. muito, muito rápido. As pessoas que estavam assistindo não entenderam, e aí teve até o replay depois da luta, que mostra ele gritando, né, de tão rápido que foi. Ou seja, o juiz fez certo de parar, lógico, né? Porque, né, ele expressou verbalmente, mas aí para você ver como estava encaixado. Agora, Paulão, já que você comentou aí, eu achei nessa luta que você estava com, na sua média, né? Você estava com a explosão abaixo, né? Como você mesmo falou, né? Não estava no seu, né? No, no seu, no seu, na sua preparação, no seu estado mais consistente. E eu acho que e foi justamente com um cara que é catimbeiro também, né? Que amarra, que faz a defesa, que faz o sprawl, que fica te cansando, né? E eu acho, Paulão, que se não fosse esse armlock, possivelmente ele iria ganhar essa luta ou não. Exatamente. É, podia ser, né? Porque eu ia esperar exatamente essa bobeira que ele deu aí. A todo momento eu percebia que ele estava muito vulnerável nos braços, né? Muito vulnerável. Ele ficava. Porque ele tentava botar o cotovelo sempre muito próximo do meu rosto, né? Então ficava bem acima da minha cintura. Então ficava mais fácil, né? De tentar alguma coisa. E a minha ideia não era nem pegar ele no segundo round, não. Minha ideia era pegar ele até o quinto, entendeu? Mas nesse inteirinho aí, podia acontecer dele me acertar, porque ele me deu muita cotovelada, deu muito soco ali, ele podia Mas ter. por ponto ali, eu acho que, vamos dizer Ah, que por ponto fosse o último round ali, já estava ganhando, né? ele estava 100 cavalos na frente, entendeu? Juntou, o que aconteceu nessa luta aí, uma observação que eu faço. É, cara, ele não tem culpa nenhuma de eu não estar motivado, ele não tem culpa nenhuma de eu não estar no momento bom. E o pior de tudo, que tudo isso aconteceu com o pior adversário que eu podia pegar, né? Esse, para mim, é o pior estilo que um lutador de jiu-jitsu pode encontrar, né? Numa luta de MMA. Porque round é muito curto, né? Eles são muito explosivos. Então, assim, fosse uma luta de 10 minutos, round de 15 minutos, então ficaria mais fácil. Eles explodem muito, eles cansam, né? E aí, você põe agora 5 minutos, eles meio que tiram de letra, né? Essas explosões, e ficar ali por cima te magoando, te batendo, né? Enfim. Então foi uma luta que juntou, né? O Paulo já não tá legal e com o pior tipo de adversário que eu poderia encontrar, né? Mas o papai do céu falou assim: ó, meu irmão, gostei do teu entendimento, né? Você já entrou sabendo que a luta você tinha 5 rounds para se arrumar, porque realmente contra aquela luta não dava para me controlar, entendeu? Ou seja, ele tinha que errar para eu poder ganhar. Eu não tinha como impor o meu jogo como eu fazia para os outros adversários naquela ocasião. Tinha que jogar no erro dele. Agora, uma Isso foi coisa que eu. tudo claro na minha cabeça desde o início. Uma coisa que eu estou gostando muito de escutar de você, Paulão, é esse entendimento da luta. Se vê que você era um cara que estava extremamente consciente lutando, né? Extremamente consciente, né? Porque É, quando ele a botou a mão inteligência da em mim, luta, né? eu falei, putz, vai ser complicado, entendeu? Vai ser complicado, então eu vou ter que, né, vou ter que aproveitar que ele estava me derrubando, estava ficando dentro da minha guarda, e eu fazia bem esse armlock ali. Eu falei, a única chance que eu tenho é essa. Então, ficar tentando derrubar ele, tentar trocar com ele, não vai resolver. Entendeu? Graças a Deus, deu tudo certo. Dessa vez. Dessa vez. Sempre dá, sempre dá. Vamos colocar uma pergunta boa aqui, ó. José Luiz Bueno. Na época não houve interesse de lutar com o Sakuraba? Houve esse convite de lutar com o Sakuraba em algum momento? Houve na luta que eu fiz com o Melvin, né? É, eu sempre fui um fã incondicional do Sakuraba, né? Assim, eu não misturo, né? Eu sou fã dos Gracie, sou fã do Renzo, pô, sou fã do Royle, fã de carteiro, fã do Royce, pela coragem, pela valentia, né? Pelo carisma, pelas pessoas que são, pelo que fizeram pelo esporte. Então, assim, mas eu sempre fui muito fã do Sakuraba, né? Porque ele não era um cara comum, cara. Eu olhava para ele assim, eu falava, pô, não é possível, cara, que esse cara.
O Léo, o Sakuraba era um cara que pesava aí, no máximo, 83 quilos. Era um cara que não tinha músculo, sabe? Tinha as pernas fortes, mas era um cara muito corajoso, cara. O bicho era assunto demais. E tinha uns golpes fortes ali, né? Tinha uma kimura boa, né? No caso, né? Tava aquela laçada ali para amarrar na, né, grade. Ele saía no braço, rodava bem no braço, né? Ele tinha um wrestling bom, né? Os ataques ali no tornozelo ali, para dar aquela umbrada no teu ombro, no teu joelho, para você cair sentado. Mas era um cara que eu olhava assim, eu ficava me perguntando, falei, porra, irmão, como é que esse cara, bicho? Sabe, porque eu, a primeira luta que ele fez com o Vitor, a luta que ele fez com o Vitor, 97, eu estava com o Vitor, era eu e o Daniel Simões, que era o Daniel Gracie, que a gente era o sparring do Vitor. E eu fui para essa luta, né? Com o Austin e com o Carson. Cara, eu, na hora que eu olhei para ele, eu falei, caramba, Vitor, esse cara vai matar esse cara, mano. Era uma máquina de bater, né? Um fenômeno. Só que o japonês, bicho, a capacidade daquele cara de apanhar era uma coisa surreal, né, cara? A coragem daquele cara era uma coisa surreal, né, cara? Era um cara que. E muito frio, muito centrado, muito calmo, e tinha essa inteligência emocional que eu tô falando, entendeu? Ele sabia mexer com o teu psicológico, ele sabia se colocar, ele sabia competir muito bem. E eu sem contar que apanhava com vergonha na cara, era um cara que... E aí, o Joinha fez essa proposta para mim entre o Melvin e ele. Eu falei, pô, cara, eu sou fã do Sakuraba, eu vou no Melvin. Aí o Joinha ainda falou assim, pô, cara, eu já tava naquela fase de... Mas como era Japão, como era o Melvin, né? Aquilo me deu uma acendida, entendeu? Eu falei, não, eu quero com o Melvin, eu quero com o Melvin e... Eu até brinquei, falei, pô, o dia que eu perder pro homem que usa saia, eu paro de lutar. E aí, eu optei pelo Melvin. Inclusive, o Melvin tinha ganho dele algumas lutas atrás, e foi uma luta bem contundente. O Melvin deu uma canelada nele, ele caiu. Caiu assim, né? Ele bateu na corda assim e sentou. E o Melvin, cara, deu muita porrada nele. Ele já estava apagado, e toda vez que o Sakuraba lutava, é garantia de resistência, né, cara? Só que ele já tinha apagado, né? Depois dele apagar, do Melvin, meu irmão, deu umas macacadas assim, cara, que eu falei, pô, o cara deixou justamente por ser o Sakuraba, né? Vamos ver se ele acorda aí e se agarra na perna e tal. E foi até um negócio que eu achei desnecessário. Então eu falei, bom, quero lutar com o Melvin. E escolhi o Melvin. Por ser fã do Sakuraba. E por achar também um desafio maior, né? E ia me fazer... consciente e inconscientemente trabalhar mais, né? Era o que eu precisava, motivação. Era o que estava no momento em jogo ali. Muito bem, voltando para o Charles Sonnen, a gente falou da primeira luta, Paulão, que você sacou aquele armlock, né? E conseguiu reverter e ganhar por finalização. E menos de um ano depois, né, essa primeira luta foi em 12 de dezembro de 2007, em 5 de novembro de 2008, né, no 36, né, VEC 36, WC 36, lá em Hollywood, né, nos Estados Unidos. De novo, aí teve a revanche, né, Paulão? Aí a revanche com o Charles Sonnen, né? E aí, foi uma luta, obviamente, não tão empolgante quanto a primeira, na minha opinião, tá? Mas por quê? Até queria que o Sandro já procurasse aí. Provou que o Charles Sonnen sempre foi, claro, um cara inteligente, claro, e fez a lição de casa, e ele, né, se você quer assistir a segunda luta, Paulo Filho e Charles Sonnen vai ver que se tem uma coisa que o Charles Sonnen não fez foi entrar na guarda do Paulo Filho, ele ficou correndo da guarda que nem... Exatamente isso daí, cara. E eu tive, né, aí antes dessa luta acontecer, eu já tinha furado duas, né? Porque eu ia bater o peso. Aí eu já estava bem largado, né, cara? E 84 quilos para mim era uma categoria muito sacrificante, cara. Então eu tinha que estar ali mantendo pelo menos 93, né? 92, 93, para depois cair assim para tipo 88, né? E chegar na hora eu desidratar um pouquinho, não sofrer tanto e recuperar. Eu estar com 90 quilos, não precisava mais do que isso. Só que eu já tinha ido para 102 quilos, né, cara?
E o destaque é lá, pô, vamos treinar, vamos treinar, vamos treinar. Eu, não, hoje não. Eu já estava, sabe, sem. E como tinha sido já uma luta que eu já tinha feito, cara, eu já tinha ganho, eu não entendi o porquê daquilo, né? Mas aí depois eu fui entender que muita gente não viu, né, por estar atrás do Sonny, não viu que ele gritou, né? E ele também naquele. Ele foi cativeiro, ele disse que não bateu, mas. Realmente ele não bateu, né, cara? Porque ali foi um golpe de tranco, não ia dar tempo dele bater. Aí, o que aconteceu? Refuguei não, né, cara? Não tive condições, porque eu sabia que eu ia bater o peso 2 vezes. E na terceira vez eu ia arrumar problema, eu ia ter que entrar com multa rescisória, né? E era uma baba, cara. Nem lembro quanto era, mas era um valor assim absurdo, né? Queriam que queriam que eu lutasse. Eu cheguei lá 16 quilos acima do peso, cara. Entendeu? E eu tive que perder 16 quilos em um dia. Eu Em lembro um que eu continuei. dia. Em um dia. Em um dia. Eu conversei com meus amigos lá, conversei com alguns americanos e tal. Os caras falaram: olha, cara, nem adianta você fazer dieta agora, você, né, começa a beber bastante água destilada e deixa para perder tudo isso um dia antes. Um dia antes. E aí, eu consegui perder 15.300. Eu fiquei 700 gramas acima. Mas quase morri, cara. Quase morri. A comissão atlética me tirou da sauna. Pô, meu batimento estava 220 parado, parado, parado. Quase morri, cara. Que loucura, né? E eu naquela coragem, aquele. Mas, né, não tinha porquê. Era a luta que eu tinha que falar: olha, vamos ter Ô, gordura. Paulo, agora, como que fica assim? Realmente eu não sabia desse detalhe. Não dá alguma alteração até psicológica, mental, Sim, assim, é bom confusão cognitivo, né? mental? Tudo, lógico que dá. Pô, um botamento emocional, risco, pô, já doendo, coração muito acelerado, né? Taquicardia. É porque você tá morrendo, né, cara? Você desidrata, você começa a morrer, né? Eu com roupa aquela roupa, né, que todo mundo tinha que ter, né? Uma roupa especial para aquilo ali. Eu já estava já no modo automático. E aí, graças a Deus, um canadense botou a mão em mim, aí falou inglês lá. Eu, na época, entendia muito pouco, eu só escutei o problema, problema. Entendeu? E aí, o cara me tirou e é a comoção. E o Matt Lindner tentando me fuder, né? Tentando. Pô, aí me levou, botou na ergometer da cadeira, e eu lá, meu irmão. Mas já estava fora de jogo. Ali já estava fora de jogo. Isso é uma Tanto que. insanidade, né, Paulão? Exatamente. Foi uma irresponsabilidade minha, do jeito que eu custava a minha vida. Né? E foi uma luta que o tempo inteiro, cara. Quando eu vi que ele não queria entrar na minha guarda, eu puxei ele para a guarda. Aí ele me deu um bate-estaca. Aí eu tive uma concussão, né? Eu lembro que na hora que eu bati, ele me deu um bate-estaca. Na hora que ele me deu um bate-estaca, eu bati a cabeça no chão. Na hora que eu abri o olho assim, eu vi tudo amarelo. Parecia que eu estava com óculos amarelo. E daí eu só lembro de flashes da luta. Flashes. Eu acho que o Sonny percebeu. Né? Uma pupila minha ficou ocupando o meu olho inteiro e uma pupila minha ficou pequenininha. Que era um sinal de sangramento na cabeça. Né? E eu confesso para você que eu acho que ele. Eu acho não, eu tenho certeza que ele me aliviou. Ele viu que eu estava fora de combate, tanto que no meio da luta eu estava de frente para ele, daqui a pouco eu virava para o outro lado. Parecia que eu estava vendo. Né? Eu não lembro, não recordo. Ele ficou meio Complicado. que me afastando ali no jab e tal, mas não, eu acho que ele não queria me bater. E também não tentou Eu me não derrubar. seria tão generoso assim, ô Paulão. Eu acho que o que ele fez ali, o Charles Sonnen fez um jogo amarrando para vencer, né? Porque ele viu que estava realmente vencendo. Ele Exatamente. não entrou na guarda em momento. Ele tem uma foto que eu mandei para o Sandro aí, que inclusive, uma hora que você tenta grampear ele na guarda, a hora que você vai fechar, ele levanta e vira de costa e sai andando. Assim, sai arrancando, Exatamente. né? Sai arrancando. Ou Exatamente. seja, ele não ia entrar. Ele não queria fazer uma luta franca. Ele não Exatamente. queria fazer uma luta franca. Ele lutou É, então. realmente ali pela vitória ali. Tanto é que foi, né? Lutou bem, porque foi uma decisão unânime, né? Ah lá, ó, ele saindo ali, né? Da sua guarda ali. E ele fez isso o tempo inteiro, usou a envergadura dele maior, né, ali,
e ganhou por decisão unânime, né? É, mas foi realmente, eu acho que essa, eu não sabia desses detalhes que você falou, é, foi, na verdade, ele se beneficiou aí com a sua perda de peso excessiva, né? E realmente, durante a luta, mais uma vez, eu também achei que você estava muito abaixo, né, do seu nível normal de explosão e de, né, de agressividade. Né? E a luta terminou desse jeito aí, né, Paulo? Então, metendo os jabs aí, emitiu direto, mas ele não ia me derrubar com o soco, né, cara? Mas ele fez o que ele tinha que fazer, que era evitar se agarrar comigo mesmo, né, cara? Se embolar comigo, né? Ele fez o jogo certinho. Ele também não tem culpa de, porra, deu não tá, né, na minha melhor fase, deu não tá com meus problemas pessoais, deu não tá motivado. Ele não tem culpa de nada. O erro foi meu e eu paguei por isso. E foi pega nessa foto aí, Sandro, por favor. Ó, Paulo, essa cena, esse momento da luta, que deixa claro que você não tá normal, porque basicamente você perdeu o equilíbrio aí, né? Você não foi nem derrubado, você foi na perna dele ali, meio que ele só empurrou você já, né? Uma coisa que a gente sabe que para um, né, para um judoca, para um lutador de jiu-jitsu, né, do seu calibre, isso aí é impensável, né, cara? Exatamente. Então, né, nesse momento, acho que todo mundo percebeu realmente que você não estava nos melhores dias, né? E aí, além dele ser um excelente wrestler também, né, cara? Acho que isso aí não ia surpreender em nada, né? Sim. Porque não está acostumado a defender o moleque. E aí foi minha primeira derrota, né? Foi aqui a minha décima luta. Eu estava 16-0. Aí essa luta foi minha 17ª luta e foi minha primeira derrota. Exatamente, exatamente.